Eu sou Doroti Gomes da Costa, presidente do Clube da Melhor Idade, Alegria de Viver, de Santa Rita. Estou a convite de Dona Ilma Faria Dutra, presidente da Academia Santa Ritense de Letras, para falar alguma coisa ou fazer alguns relatos sobre a história do Clube da Melhor Idade, Alegria de Viver. Ele nasceu do ideal de uma grande mulher, que é a Dona Edeia Cabral Junqueira, que preocupava com as pessoas de uma faixa etária que nada tinha a fazer em termos de lazer, sem nenhuma opção numa cidade pequena como a nossa. Em 20 de junho de 1995, Dona Aidee reuniu várias pessoas, mulheres, e fez a primeira reunião do clube quando foi feita a sua primeira eleição. Constituiu-se então a primeira diretoria, que teve como presidente Marlene Dias Carneiro, que dessa data em diante, até junho de 97, conduziu os destinos do Clube da Melhor Idade, passando depois a minha pessoa essa responsabilidade, que é muito honrosa também. Na minha primeira gestão, nos meus primeiros meses, eu tinha uma grande preocupação, que era regulamentar a situação do clube. Era então necessário que se fizesse o estatuto do Clube da Melhor Idade. Feito o mesmo, mudamos também o seu nome de terceira idade para melhor idade, conservando a nomenclatura Alegria de Viver. O estatuto sendo aprovado, foi também reconhecido como de utilidade pública o nosso clube em nosso município e logo depois reconhecido de utilidade pública também estadual, lei assinada por Itamar Franco. Os objetivos do clube são proporcionar atividades ocupacionais, lazer, cultura às pessoas dessa faixa etária. A entidade congrega cidadãos a partir de 48 anos, tendo hoje mais ou menos 100 pessoas inscritas, entre homens e mulheres, sem fins lucrativos. Não há também nenhuma restrição de sexo, cor ou condição socioeconômica. O clube vem trabalhando, aprimorando a melhoria da saúde física e mental dessas pessoas que lá se associaram e lá convivem num clima de muita harmonia, de muita alegria, de muita paz. Isso traz um retorno de saúde para as pessoas da tão famosa terceira idade. Muitas pessoas lá já esqueceram seus problemas, causadores de muitos males. Muitas pessoas encontraram um objetivo de vida, um novo sonho de vida, por entenderem que pessoas também dos seus 50 anos também ainda têm sonhos, têm novos ideais, ainda podem construir muito. Isso traz para mim, que venho conduzindo há quase 9 anos, uma alegria muito grande, uma compensação muito grande por um trabalho que é bastante árduo também. De 2 em 2 anos feita uma nova eleição para mudança de diretoria, de acordo com o estatuto. Porém, eu estou há quase 9 anos, porque venho sendo reeleita unanimemente. Acho que está aí a história do clube em pouco tempo. E fica também o convite às pessoas que se interessam lá estar com a gente, comparecer, acompanhar conosco esta vida em família que se tornou o Clube da Melhor Idade, Alegria de Viver, que tanto bem vem fazendo as pessoas, podendo ser notado nas pessoas que lá estão. Há uma nova alegria, um novo ânimo, um novo brilho nos olhos. Eu agradeço muito ao convite de Dona Ilma Faria pela oportunidade de estar falando desse trabalho que tem sido para mim, além da responsabilidade, muito honroso também, e poder colaborar, mostrar as pessoas idosas o quanto elas podem fazer, quanto isso traz de bom a elas. Meu muito obrigada, Ilma Faria.